passar com um pouco que eu... da mão. Não uso muita coisa não, porque, né? Eu preciso de muita coisa. Ó. tô brincando, né, gente? É meus batom de jabuticário, né? Tem um monte de batons. Esse eu gosto muito. Jabuticário prato. Espelho. Bem fraquinho. Bem discretinho, né? Eu gosto muito. Só pra dar uma vida nos lábios. Quero tirar o excesso de oleosidade do rosto, né? Ficar oleoso. Dar um toque no cabelo, né? Uma ajeitadazinha no cabelo. Meu rímel. Um pouquinho. Só pra... afinação de maquiagem, né? Vai ficar a mão macia, pra gente não reclamar, né? Tem que ter bem macia pra não machucar. Faço bem simples, né? Sou muito de perfumezinho, né? Eu saio desse perfuminho da Fiorucci, né? Italiano. Tá aqui. Pronto. É meu ritual, esse pouco, né? Bem simples. Mas um dia de glamour, né? Tem que ir petecada, né? Sim. Mas no meu cotidiano é isso. Assim de rua. Um jeans, uma saiadinha, uma blusa bem, cabelo bem pintado, bem escovado, né? A cara sadia, né? Sem silicone nenhum. E vem cá, aí você voltou. Bom, fiquei aqui. Aí fui pra São Paulo. São Paulo fiquei, voltei pra cá, fui pra São Paulo de novo. Fiquei nessa 10 anos nessa história. Pra fazer o que em São Paulo? Trabalhar, né, nos carros. Sim, minha filha, trabalha com o quê? Ah, essa época a gente. A única coisa que sobrou foi o quê? Salão de beleza. Mas eu, como nunca me conformei com isso, trabalhei de acompanhante de idoso. Porque eu sempre tive essa característica de paciência. Sou que nem Jó.
O idoso sabia? Ah, todo mundo. Aí já, eu já tinha me transformado. Eu tinha peito, cabelo. Eu tenho fotos, eu acho. Mas você já foi pra São Paulo já transformado? Transformada. Não, minto. A primeira vez que fui pra São Paulo, fui ainda já. Entrei na igreja. Fui crente, protestante. Uma loucura a igreja. Fui expulsa da igreja. Quando eles descobriram? É. Porque na verdade já sabiam, né? Mas eu não quis me libertar desse demônio. Sério que é um demônio. E aí eu fui expulsa, fui eliminada da igreja. Aí eu fui pra São Paulo. E aí lá fiquei trabalhando numa firma de construção civil como... Eu era inspetora de chaves. Que história. Inspetora de quê? Eu era responsável, um prédio de 15 andares, eu era quem era... Inspetora de chaves, era o nome que deram. Que eu tinha que ir de andar por andar em todas as portas, da porta da, do apartamento da frente até a área. O que tivesse com defeito, eu tinha que descer, chamar o marceneiro para ele consertar. Meu escritório central era no terraço. Imagina. Chave para não acabar mais. De todos os andares, de todos os apartamentos. E aí eu passei mal um dia, comecei a passar mal. E aí meu chefe, que hoje em dia eu sei que ele era um gay incubado, um coroa incubado. Que ele tinha uma dedicação a mim, que meu Deus, sempre se preocupava comigo. Aí mandou um colega meu que daqui, de Euclides da Cunha, que a gente viajou, que era da filho de uma irmã de igreja de manhã, crente também. Me levou pro médico, quando chegou lá, fui atendida, não me lembro de mais nada. Só me lembro que eu fui atendida, o cara tirou minha pressão, eu me lembro de já estar sentada na cadeira de roda. Quando acordei, já tinha passado 9 dias na UTI. Okay. Tive meningite e pneumonia junto. Caralho. E aí depois, aí não quis mais ficar em São Paulo, quis ir embora, isso aí ainda tava engateando, viu? Aí quando cheguei lá, fui visitar em Santos, fui visitar minhas primas. Minha prima, cartomante. Jogou lá umas cartas e descobriu que a doença que eu tive foi mandada para me matar. Aí quando cheguei em Salvador, para firme tudo. Cheguei aqui e fui para casa de uma senhora que eu conheço. Aí a Iansã dela pegou ela. Aí me disse tudo sem a mulher falar, sem eu falar nada. Vai na casa de Dona Fulana que ela vai dizer a você o que foi que aconteceu. Lá vou eu para casa de Dona Fulana. Dona Menina, uma coisa assim, lá no Perovaz. Pois essa mulher me contou tudo. Se foi minha avó, a vizinha de minha avó, que minha avó ainda era viva, a mãe de minha mãe. A vizinha de minha avó, quando minha mãe namorava com meu pai, minha avó sempre brigou com essa vizinha, não se davam bem, brigavam com não fazia nada. Aí quando estavam brigando, sempre as filhas, no caso minha mãe e minhas tias, entravam na história. Em uma dessas brigas, a manhã tava namorando ainda com o painho. Aí em uma dessas brigas, essa mulher, Dona Rodelice, a vizinha, disse assim: você vai ver quando você tiver um filho, seu filho vai ser viado. Uma confusão. E eles dizem, não vai porque Deus é mais. Tá, manhã namorando, noivou, casou, eu nasci. O painho dizia pra todo mundo que ele só fazia... Nasci, veio meu irmão, veio César, veio Aguinaldo, veio Ailton e painho cantando de galo. Que ele era sergipano, que ele era macho, que ele só fazia filho homem, e eu já uma menina. Imagina. Eu já estava ajudando minha mãe a criar meus irmãos. E aí foi. E nessa discussão toda, disse que foi uma praga que a mulher jogou. Mãe dizia, não, que eu já cresci na minha tia dizendo, mas ele é estranho, ele é muito delicado. Naquele tempo, que eu sou velho, vou fazer 40 anos. Naquele tempo, os pais levavam os filhos, quando tinha 13, 14 anos, pro brega. Você lembra dessa história? Foi macabra. Disse que os pais... Aí minha tia ficava. E eu ficava ouvindo essas histórias, né? Tem que levar em minha... Eu via a mãe dizer, não, meu filho tá muito novo, não quero saber disso, não. Tá, e lá vai os tempos passando. Foi na época que eu fui pra São Paulo. E aí fizeram aí, em outra briga aqui, minha avó com essa vizinha, com a dona Rodelice, tá até com mal de pá, Alzheimer agora. Minha avó com essa vizinha, aí o pau quebrou. Eu acho que a minha avó, a história que eu sei que mãe contou é essa, que minha avó disse, tá vendo, você disse que ele ia ser, ele não é. Aí essa vizinha disse, eu vou mostrar a você que quando ele voltar agora,
Ele viajou, né? Quando ele voltar agora, ele vai virar mulher. E aí minha avó chegou e disse que não. Aí foi procurar uma outra pessoa. Essa pessoa disse que realmente eu ia me transformar. Aí ela chegou e procurou a vizinha, essa própria vizinha, pra me matar lá. Fazer um trabalho pra eu morrer por lá, pra não vir envergonhar a família. Essa vizinha disse que não ia fazer, é história. Essa vizinha disse que não ia fazer porque eu não merecia. Pois minha avó foi, que Deus a tenha. Minha avó foi e procurou outra pessoa e fez. E eu realmente era bem morrer. Disse que eu não morri em São Paulo porque eu tinha sempre um anjo de guarda forte e os orixás não permitiram. Disse que eu não merecia isso. Foi o que a mulher aqui, quando eu cheguei em São Paulo, que a história toda foi essa. E minha mãe, ela nunca disse, sua avó fez. Só que ela diz, a única coisa que minha mãe sempre diz é, perdoe sua avó. A gente faz muita besteira. A história de manhã só era essa. Até porque era verdade. Porque realmente, quando eu cheguei de São Paulo, meu amor, a coisa foi forte, viu? Eu me transformei numa mulher maravilhosa. Ai, que delícia. Aqueles tempos não voltam mais. Quando eu nasci, eles me colocaram esta apelide aqui na comunidade. De neném, por ser carismático, uma pessoa que cresceu com carinho com todos, com a comunidade, entendeu? E foi quando eu parti a minha homossexualidade, foi, eles não conseguiram me se adaptar totalmente a me chamar de Mara. Porque em si, eles me conheceram já como neném, já tinham colocado neném. Então, alguns sabem que o nome é Mara, mas eles não chamam por respeito, mas sim, alguns sabem, alguns me chamam, outros não, mas eles mantêm um carinho como neném. Já no fora daqui, no meu mundo de trabalho, todos me chamam de Mara. Enfim, não como for. Eu fui batizada por Mara, pela Keila e a Michelle. Foi quando eu estava na batalha, no começo do... que você teve aqui, que eu te expliquei, que eu fui para a rua, tive um monte de obstáculos na vida. E foi aí que Keila disse, aí você não tem um codinome neném, fica feio. Para que você esteja batalhando, essas coisas assim. Então vamos te dar um codinome. Então esse codinome vai ser Mara. Então, em si, é Mara Chicotada, que é o sobrenome. No filme você quer que apareça pai neném, Mara ou neném e Mara? Os dois, pode ser os dois, não tem problema algum. A dona Beleza fica se rasgando e a bicha tá ali sentindo dor e tá aguentando. Porque ela quer mesmo, ela tá sentindo a dor, mas sabe que vai ficar bonita. É uma dor da beleza, é o que a gente diz, né? Que é a dor da beleza, pra pintar pra um cabelo, pra puxar o um negócio, pra ela... Como é? Pra furar uma orelha, pra isso, aquilo, tudo é a dor da beleza. Aí é o que ela diz, é a dor da beleza, mano. Você sente a dor, você vai queimando, tem que sentir queimar ali, mas tá, tem que aguentar. Dá anestesia, mesmo dando anestesia, que tem anestesia que dá, mas mesmo assim, sente entrar, ela diz que sente entrar queimando. Ela me dizia... que sentia entrar o negócio queimando tudo. Aí essa experiência, depois eu fiquei naquela ali, depois eu tirei, eu mesmo tinha meu pensamento de bombar, depois eu tirei da cabeça de me bombar, fiquei normalmente, não... Agora não faço nem assim, não faço nem minha cabeça assim de me bombar. Se bombar, se eu tiver ainda a oportunidade de bombar, eu bombo ainda meu peito. Mas se não tiver, eu sou um travesti normalmente do mesmo jeito. Eu me acho... assim, a minha força de vontade era minha mãe, que me fazia. Eu podia falar o que quisesse, a mim não estava dizendo nada, era minha mãe. Eu perdi ela. E agora tenho a força mais de vontade ainda de viver e me acho um travesti assim, porque eu não me sinto assim, negro, você é um homem, mas eu não me sinto. Dia a dia, 24 horas, eu não me sinto homem. Entendeu? Me sinto como travesti, como uma mulher normal. E aos 18 anos... eu vim para aqui, eu tinha 20 anos de idade. Disse, minha mãe, estou indo para Salvador. Ninguém vai me segurar, porque estou seguindo a minha vida. Aqui, a vida no interior, não dá para a gente ver como a gente quer, não.
vou pra Salvador, vou tentar. Ela fez, vá, meu filho. Siga a sua vida. E sempre quando quiser ver, me vê. Só tá lindo. E sempre quando eu puder, eu vou ver ela. Ultimamente, agora em dezembro, na casa dela. Aí chamei. Mãe, sou eu. Ela, quem? Eu sou filho. Ela, não, você não é meu filho. Meu filho está em Salvador. Eu disse assim, sou eu, minha mãe. Zé Carlos, pai. Ela falou, não, quem é você? Aí eu tive que dar o nome de Zé Carlos, mas ela não acreditou. Aí eu peguei e disse, ah, sou Leila. Assim, ela não acreditou. Quer dizer, tem irmãos que são de mal comigo perante essas coisas, entendeu? Não admitiram, mesmo quando era gay, não admitiram, imagine agora. Quando eu cheguei aos 15 anos, eu saí para o mundo, que eu fui morar no Pelourinho, ali no carro, e foi lá que eu fiz a bombação. Eu aluguei uma casa, e aí eu fiquei morando lá, foi quando aí minha mãe, meu pai, botou polícia atrás de mim e tudo pra me achar. Foi quando me achou, já me achou montada, foi aí que foi o desespero de vida. Eles achariam que ele ia me achar um homem, assim, sem peito, sem nada. O cabelo já estava enorme, alisado, tudo bonitinho. Quando ele me viu, cara de mulher, a manuceira na onda, igual a sua aí, linda e bela, ele se revoltou. E aí tive que tirar tudo. Eu tinha uma pele de bebê. Mas quando aconteceu esse formato tudo, saiu, parei de tomar hormônio, parei de tomar tudo, para poder fazer a vontade do meu queridinho pai. E eu mesmo botou um dreno aqui, no peito, botou no outro, e com a bomba puxada. Era mais outro sofrimento, pior. Porque para botar foi uma coisa mais fácil, agora para tirar foi difícil. Eu tinha medo das reações. E meus vizinhos eram contra ele fazer isso comigo. Contra a minha mãe me bater, contra meu irmão me bater. Mas nem por isso ela deixava de bater, né, mãe? Porrada era bonita, né? Era. Era porrada, ela batia mesmo. Não era, não tô mentindo, tô falando a verdade. Ela me batia com vontade, de fio, de tudo que tinha direito. Se hoje tivesse estatuto naquele passado, ela tava na cadeia hoje, todo mundo. Porque era, ela apanhei muito. Não, não apanhei muito, não, você não batia muito, não? Pra não ser homossexual, pra não ser travesti, não era isso? Todo meu irmão, todo mundo me batia, me acabava de porrada. Era. Eu não minto, eu falo a verdade, eu tô aqui pra falar a verdade. Então, ela tá me confirmando o que ela fazia comigo. Então, se o estatuto, como eu tenho o estatuto ali da criança, do adolescente, dentro da minha casa, pra que a mãe não bata no filho hoje, e ela tivesse no passado dela, ela já tava na cadeia até hoje. Porque eu mesmo denunciaria ela. Ia pra delegacia, ela me bateu, ela, eu tive aqui hematomas no olho. Porque ela me deu uma palmatorada, sabe aquele tempo de palmatória, tempo da escravidão. Ela, quando eu não botei a mão, ela bateu no meu rosto aqui, que encheu meu olho. Convive tranquilo? Convivo. Hoje, totalmente, é tudo diferente. Hoje é uma mãe maravilhosa e eu sou um filho maravilhoso. Além de tudo que eu posso fazer por ela, é só isso. É dar o bem-estar dela, enquanto eu queria ter esse bem-estar e não tive. Ah, hoje ela aceita, né, Inha? Orixás que me dá muita força, muito apoio, muita segurança. E eu acredito, tenho muita fé nele. Eu tenho meus orixás, que eu evito muito em candomblé. O nego me chama, mas eu não vou, porque eu tenho meus escravos, eu tenho a minha santa, eu tenho um escravo homem, que ele é muito... Quando ele me pegou aqui, ele me deixou pelado, pelado aqui dentro de casa. Aqui dentro de casa. E se não fechasse a porta, o pessoal disse que ele ia sair. Então eu evito muito ficar no banco por causa disso. Porque às vezes tem um orixá, homem, um escravo homem, que
não admite que a gente ponha silicone no corpo. Porque na época, pra eu pôr, eu tinha que me afastar, entendeu? Isolar o candomblé. E essa questão de, geralmente na homossexualidade, gays, travestis, transexuais, lésbicas, se identificarem com cultos, com a religião afro, com candomblé, é pela própria discriminação da própria igreja, né? Que a igreja católica e as igrejas protestantes, elas dizem que nós temos demônios. E os demônios foi que transformou a gente. Todo travesti, todo gay tem uma pombageira, tem uma padilha. E na verdade não é. Que na verdade não existe demônios. O próprio Exu mesmo, Exu é um orixá. É um orixá que é quem trabalha, que é quem faz, quem anda, quem busca apoio, proteção para tudo que a gente precisa. Ela mesmo me disse que o orixá dela não queria, mas ela em si queria. Aí eu disse, me sinto muito, mas eu não vou fazer isso, porque eu sei que eu também tinha esse problema. Aí eu disse, ela pode fazer isso, tem que se afastar. Ela disse, mas eu não posso afastar porque eu me ganho a pão. Aí eu disse, então nesse caso eu não vou pôr em silicone em você. Eu sei que ela conseguiu pôr, agora não foi comigo. Foi com outra bombadeira. Já morreu travesti também, que era do axé e bombou os seios. E aí, em seguida, o que aconteceu foi que o caboclo veio e pegou a faca, enfiou no coração, atravessou o coração de um lado ao outro. Porque ela bombou e ele não aceitava. E o meu medo ainda é esse, de um aceitar e outro vir não aceitar. De não querer. Quem se fosse mulher, totalmente estaria com seios desse. Maravilhoso. Mas ainda não posso ainda colocar nada disso. Fazer 11 anos já. 11 anos? É. Como é que você escolheu o nome Samara? Hein? Por que você escolheu o nome Samara? Não foi eu que escolhi, foi uma amiga minha. Quadril, a bunda, quadril. Quadril, as pernas e o peito. Mas o mais valioso é o quadril. Por que é mais valioso o quadril? Oi? Por que é mais valioso o quadril? Porque é como é? Também a traça de ganhar o dinheiro. É o único atrás do ganhar do travesti. É o quadril. Porque tem é tanto o quadril que tem a disputa. Porque uma amiga, como a outra, bota, vai dizer, eu boto 2 litros hoje. A minha amiga amanhã, ela já tá fazendo de tudo pra arrumar o dinheiro pra ela botar 3 litros, mais do que eu. 3 ou 4. Então é uma disputa. E o que, certo? Se você for entrevistar elas lá em cima, você vai saber que é uma disputa. Porque é tão uma disputa que teve até essa Valquíria 11 litros. Que ela não via, sabia mais onde é que botava mais silicone. Botava no rosto, botava aqui, nos braços, até nos braços. Ela botou nas pernas, ela botou silicone. Então, o mínimo que ela tem agora, acho que é de uns 21 litros de silicone. Só no corpo, do pé e da cabeça. Então, tem essa política delas. Essa é melhor, não, tá dizer. Samara botou 2 litros, ficou lindo. O quadril ficou bonito. Amanhã eu já vou mandar, já quer saber quem é a bombadeira que me bombou. Entendeu? Elas já ficam nessa curiosidade de saber a bombadeira que me bombou, pra ela amanhã ela botar mais ou 3 ou 4 litros.
Pra ela mostrar no outro dia na pista que tá com mais do que eu. Porque é uma disputa de coisa, de peito, quer ficar bonita. Porque os clientes na rua gostam de ver a coisa bonita. Tá bonita, cheirosa, limpa, tudo certinho. Porque senão não ganha dinheiro, tem que ganhar disputa, né? Você não vê um travesti gerente de loja, não vê um travesti gerente de banco. Não vê um travesti de nada. Um homossexual a pôr uma roupa de mulher, pode se dizer, já tá se prostituindo. Ou eu sou muito bom em alguma coisa para fazer alguma coisa, ou eu vou ser prostituta. Porque assim mesmo, se eu for muito bom em alguma coisa, e se assim mesmo, não vou me dar trabalho. Se eu for uma boa costureira, só se o dono da confecção me conhecer. Se eu for uma boa cozinheira, só se a dona do restaurante souber quem é. Vamos subir? Se for a minha cara assim, ó. Ainda com as caras que é minha. Cara é nossa. Tá. A mesma, né? Tem calma. Vem cá, filho. Peraí que eu peguei um cabelo aqui com ele. Ah, pode vir. Eu sei que alguém vai vir aqui. Como é seu nome? Nome? Sou... Profissional? Silvana Sangre. Por quê? Porque Silvana, o nome discreto, o nome feminino, o nome de... puta também, né? E também Xangri, porque eu ia muito naquela praia que tem no corredor da Vitória, o Xangri lá. Aí ficou Silvana Xangri. Conheceu? Onde tinha residência universitária embaixo, antigamente, agora fechou, fizeram uns prédios, né, teleférico, né? Aí acabou, aí ia muito lá. Eu era muda do Xangri lá, tipo, né? Há uns 10, 15 anos atrás. Esse vermelho. Cada uso vermelho que eu saio, que é de grife, né? Mas não uso muito porque, né? A rua não pede mais muito glamour, né? E bonito, tudo bem, mas não ganha mais. Se ganhasse mais, eu mesmo simples, que eu ganho a mesma coisa. Eu ganho com isso aqui, eu ganho a mesma coisa. Eu ganho mais é elogio. Grana que é bom, a mesma que eu vou. Se vir de palhaça, de a mais bonitona, pra não ganhar nada, ganha a mesma coisa. Então eu vou simples, que ganha a mesma coisa. O negócio é o espírito e a cara e... né? Isso é o axé também, né? De rua, né? Os homens sabem que o que é silicone, que bicho que toma hormônio não goza, não tem ereção, sabe tudo de travesti, então perdeu, né, a curiosidade, entendeu? E já sabe, então a travesti faz isso, ah, não, ali toma hormônio, não goza não, ali tem silicone, ah, ali goza, ali é que nem um homem. Igual que não toma hormônio, né, silicone, entendeu? Aquela ali... tem mega ré, já sabe quais são os truques de viado agora. Pelos riscos, né, que eles passam, eles preferem o quê? Acessar a internet, o bate-papo, ver, se masturbar, e não pega doença, não é roubado, não, né, não se expõe. Tem gente que age assim agora. Muita maricona que eu conheci antigamente não faz mais sexo assim em rua, nem programa, faz sexo. Pela internet. Por quê? Virou água, né? Então tá fazendo sexo. Então não tá se vendendo por nada. Né? Então a criancinha de 12, 13 anos, cara dá R$20, faz sexo. A vida tá muito rápida, as pessoas estão muito... Não sei explicar. Eu tô muito assim, tipo... sei lá. Querem tudo rápido, querem tudo de avenção, entendeu? Não sabe o que quer, entendeu? Quer experimentar de tudo e não tem, né, aquela, entendeu? Aquela vontade, né, de ser aquilo e se dispor a mudar, né? A mudar, né? A se excluir de todas as convenções e ver a sua vida com o seu coração, com a pessoa, né? E dane-se o mundo. Mas as pessoas não são assim, né? Sempre estão, né?
nessa loucura de cabeça. As pessoas são felizes, às vezes não sabem que é feliz, procura sempre o caos, né? A violência, a desonestidade, né? Essas coisas, né, que pintam. A mente humana pode mudar a qualquer minuto, né? Então você tá ali com a pessoa, não tá assim, sabendo o que se passa na cabeça e no coração, né? Tá te amando ali, por detrás, não sabe qual é a trama, né? As pessoas, sei lá, acho que não se permitiram a isso. Então é o mal. A ser felizes, a se encontrar, né? A se dispor, a se despedir de todas as convenções de preconceito. Não sei, já teve algum... Eu tenho. Tenho um companheiro. Mais de 12 anos. Porque ele agora, eu não ia confiar quase ninguém. Ele fica comigo de 12 anos, não tem mais sexo entre eu e ele. Virou amizade, amor. Ele vem, me ajuda, vem, fica conversando. Ele traz pra cá aqui o DVD dele, entendeu? Fico no som, as conversas, joga baralho, sai, come, empresta sorvete, entendeu? Na amizade, empresta grana, empresta também, entendeu? E assim, virou um elo e virou assim, um irmão, entendeu? Que confia no outro, que gosta do outro, sente falta do outro, mas não tem mais sexo. Por quê? Né? Tem 13 anos já, então o sexo esfria. Ele sabe que eu transo na rua, sabe que eu tenho namorado agora. Não dou ousadia de botar homem aqui, porque fere. Mesmo ele não tendo sexo comigo, mas tem o amor, né? O amor que é mais importante, entendeu? Aí fere, tudo bem. Ele pode até ver. Ele vê até algum cliente aqui mais sabendo que é programa, não assim. Tipo, né? Ele tá namorando, né? Tô dando na mão, tô vendo isso com outro cara, sabe que é programa. E assim, ele não gosta, ele não quer nem que eu saia. Desde que eu conheço ela, ela tem esse anjo, ela sempre arrumou esse quadro assim, ó, com esses anjinhos em volta, sempre da mesma forma. Pegava, comprava as coisas, pintava a moda dela, a maioria das coisas aqui ela pintou, ela pintava, ela comprava assim, sem cores nenhuma, e saía pintando. Coisas assim, esse anjo aqui mesmo ela trouxe da Suíça. Tem até uma história que esse dedinho dele veio partido, quando a gente chegou da Suíça, a primeira coisa que ela veio logo me mostrar, o anjo que ela tinha comprado. Foi caríssimo esse anjo, ela aí quando a gente chegou, que abriu a mala, cadê o dedo do anjo? A gente teve que revirar as malas tudo, sacudir roupa por roupa, até achar esse dedinho pra colar no lugar. Esse anjo aqui, São Miguel. É quando a gente brigava, às vezes eu me picava, ia pra casa de minha mãe. Quando eu retornava, ela falava, você só vai dar valor quando perder. Porque, sei lá, eu dava o devido valor a ela, sim. Amava ela e deixava isso de graça para qualquer um saber. Não tinha medo nem vergonha. Nunca tive medo de apresentar ela à minha família. Ela conhecia toda a minha família. Só não conhecia o meu pai porque ela não quis. E porque também eu achava que ela era muito especial para meu pai conhecer ela. Super-Homem? Oi. Por que não assistiu aquele filme ali? Do Super-Homem, quem é que não assistiu? Não, mas ali é uma das versões do Super-Homem. Você assistiu aquele? Eu assisti aquele. Eu assisti. Que ali é o primeiro. Aí tinha uma casa onde ela morava, né? Que ela morava com outras pessoas, no caso de aluguel, com outras pessoas assim. E aí eu parei pra... Que eram gays, né? Eram gays. Ela era a única transexual. Aí eu parei pra pedir um cigarro. Pra comprar um cigarro e tal. Aí ficou aquela, né? Aquele jogo de... Aqueles... Os gays me cantando e tal. Aí teve um que falou assim, bota Andresa pra ele. Andresa pra ele. E eu fiquei me perguntando, quem é Andresa? Quem é Andresa? Aí Andresa, ela apareceu. Aí a gente começou a conversar e tal. Aí eu marquei um outro momento, no mesmo, acho que na mesma noite, pra conversar com ela e tal. E aí eu fui, a gente conversou, e aí foi nesse dia que eu comecei a revelar algumas coisas da minha vida pra ela, do que eu tava passando, do que tinha me acontecido. Nesse mesmo dia, eu fiquei meio receoso, assim, pra você ver, que referente
revelar o meu nome. Eu não dei o meu nome certo, eu dei outro nome, eu dei Rodrigo. Porque fiquei assim meio receoso, né? Porque ainda tinha essa questão do machismo, sei lá, do preconceito, não sei, alguma coisa. Tipo assim, imaginar, pô, será que tem algum conhecido meu que conhece ela? E depois podem comentar e tal, sabe? Esse tipo de coisa assim. É, se preocupando mais com os outros do que com a situação em si, né? E aí a gente começou a se conhecer e a gente começou a conversar. Ela falou a vida dela pra mim, eu falei a minha vida pra ela. E a gente tá aqui até hoje. Algum comentário sobre esse primeiro dia, Adriana? Nenhum, só a questão do nome, né? Foi macabro. Por que foi macabro? Ele mentiu o nome pra mim. Ele mentiu. Mentiu nessa cidade. Mas o que foi que você sentiu nesse primeiro encontro? Como foi esse primeiro encontro? Primeiro eu não queria atender ele, porque ele foi pedir um cigarro às gays que moravam na parte de cima. E aí as gays ficou... Eu sou cinéfila, gosto muito de filme, eu tava assistindo um dia 14 de julho de 2002. Eu tava assistindo um filme, aí ela veio, venha conhecer um moleque. E eu não vou, ela insistiu tanto, aí eu cheguei, desci as escadas e botei minha cabeça. Aí tava ele lá, com um bonézinho, ele era magrelo, bem magro, parecia uma sardinha. Ele disse que queria falar comigo, e eu não disse mais pra atender. Aí a outra gay marcou o horário com ele. 7 horas, o moleque disse que vem aqui. E eu disse, eu não marquei nada com ele. Mas ele disse que quer conversar com você, 7 horas da noite. Então, você dizer que 7 horas da noite, o portão começou a bater no portão, ele chegou lá. E eu disse, mas eu não marquei nada com ele. Ele insistiu, mas eu preciso conversar com você. E eu nada. Aí ele tinha uma venda, tava as duas gays e eu. Aí ele chegou, ela chegou, abriu o portão, ele entrou e sentou nas escadas e ficou lá sentado. E eu tinha aquele corpo maravilhoso, eu era linda. Hoje em dia eu sou uma mulher bonita, mas uma mulher... Não me preocupo com isso, que eu sou uma mulher. A mulher engorda e emagrece. E ele insistindo, e eu lá, e... Mas eu não marquei com você, menina. E ele, eu quero conversar com você. Eu cheguei e disse, olha, por educação, tudo bem. A gente vai subir. Ele chegou, subi com ele. Aí ele contou a história de vida dele toda. E aí depois eu contei minha história, aquela história de Antônio, que eu tinha um homem casado com dois filhos, que 7 anos namorando na porta com um homem que não tinha futuro nenhum pra mim, nunca precisei dele, nunca dependi dele, que eu sempre trabalhei. E aí eu contei toda essa história, aí ele disse, depois de tudo, ele disse, eu posso dormir aqui? Eu cheguei e disse, não, eu te conheci hoje, mas você vai dormir aqui? Ele, ah, mas eu vou dormir. Ele disse, então, ó, insistiu novamente, aí eu disse, tudo bem, você dorme, eu vou fazer uma cama aqui. Não, mas se eu dormir, eu quero dormir no quarto. E aí foi outro bate-boca. Aí eu disse, tudo bem, você pode dormir aqui. Ele chegou, levantou do sofá e disse assim, eu já trouxe até a escova de dente, porque eu confio no meu taco. E aí pronto, ficou, tomou banho, jantou e tá aqui até hoje. Muitos problemas a gente já passou junto. Em Salvador, se você é branco, tem olhos claros e cabelo mole, você é visto como alguém do bem, ou que tem um nível... de vida superior. Mas se você é preto, cabelo duro e tá de sandália velha no pé, ou é ladrão ou é carregador da Feira de São Joaquim. Nós, travestis e transexuais, buscamos o quê? Buscamos o que há de melhor para nós mesmas. Nem que seja um pedacinho de pano brilhante para botar no peito, mas a gente procura ter um cabelo bonito, ter uma sobrancelha bem definida, picar o silicone para ficar mais gostosa. Segura não, não, tá? Desde que eu conheci ela, com pouco tempo depois, eu passei logo a morar junto com ela. A gente já tinha mais de 5 anos vivendo junto, morando junto mesmo.
ela de véu e grinalda, eu de paletó, padrinho, madrinha, mas uma coisa só pra família. Muita cachaçada, muita risada, muita comida e muita diversão. É fazer uma coisa assim, pra galera se divertir mesmo e pra gente também ficar feliz, que a gente tinha planos de se casar mesmo e a gente tinha planos de adotar até uma criança. Se passa com o Bob, que é bonitinho, lá pra mim, ó. Tá com viado de mandada. Elas não buscam nem a palavra travesti, né? Tá com viado de mandada. Aí é homem, viu, pois é, você sabe disso. Já aconteceu, né? Eu digo, pois é, mas é de um homem como eu que eles gostam. Muito mais perfumada do que você, muito mais gostosa. Você cheia de pereba na perna, mulher. Esse cabelo pichado na cabeça não se manca. São o tipo de respostas que eu sei que são coisas bem infantis. Mas naquele momento é o único tipo de diálogo que você pode ter com uma pessoa que é capaz de lhe agredir dessa maneira. Era o tipo da mulher assim que... ideal pra mim. O corpo, os quadris, a bunda, os peitos, tudo... tudo no seu devido local. Nada de mais, nada de menos. Nada de mais, nada de menos. É esse lunjol que a gente coloca no corpo. Que mancha a roupa. Que você não consegue remover com facilidade. É um óleo estranho, esquisito. Bem espesso. Um óleo. É uma geleia que parece um óleo. Então, ela diz como vai botando aqui dentro dessa agulha, vai rasgando a carne. Aí vai fazendo aquela bolota. Depois tem que vir com a massagem para fazer o formato. E a bicha que faz fica com o quadril bonito. O quadril são mais silicones, são 2 litros. E não sei, somente são 2 copos cada lado desse silicone. Entendeu? Aí fica um seio de moça bicha. Mas primeiramente elas pedem mais de seio. O que é seio de moça bicha? Porque é um seio durinho, silicone endurece, fica o seio em pezinho. Entendeu? Tem um cheiro de látex, de borracha, uma coisa mais ou menos assim. Ele não tem cheiro, ele não tem sabor. Entende? Porque você vê, esse aqui já tem 4 anos. Não, 3 anos que eu comprei. Foi com ele que eu fiz o meu peito e o que sobrou foi isso. Esse garrafão tá quase todo aqui. Pra mim foi uma fada madrinha. Eu me livrei do Pirelli que eu usei durante 10 anos. Um short confeccionado de espumas do lado, costurado. Eu vestia aquele short e botava a minha calça por cima. Ficava com uma bunda maravilhosa, mas era espuma. E Magui me ajudou a me livrar daquilo. Entendeu? Algumas travestis chamam as voladeiras de fada madrinha. É. Porque transforma aquele corpo, né? Bateu a varinha, pã. De dor e sofrimento, porque aquelas agulhas são doloridíssimas mesmo. E se doar sangue, já doa sangue? É a mesma coisa, de enfiar aquela agulha, daquela costura dentro da sua veia. Só que ali você está tirando. E você enfiando aquilo para dentro é uma dor horrível. Uma dor de dente não chega perto da dor que sente para bombar o peito. Nem a perna, nada disso. Na época, só quem ganhava money, aqué, era aquelas que tinham peitão, budão, entendeu? Então eu me via inferior a elas, entendeu? Então eu resolvi pôr. Mas isso foi anos depois, porque eu tinha muito medo da dor. Eu tinha 2 amigas que moravam aqui comigo, moravam juntas. Então a gente resolveu, uma já tinha experiência, a gente resolveu fazer um rodízio. Eu aplicava, ela aplicava em mim, eu via como era, depois aplicava na outra, entendeu? Então a gente fez um rodízio, então as 3 mesmas se bombaram. Você não chama de fada madrinha, não? Eu não, nunca chamei. Por quê? Hein? Por quê? Eu nunca passei na mão da fada. Nunca passei pela mão da fada, então não posso dizer isso. Como eu peguei a prática, então pra mim... eu fiquei eu mesma, elas fizeram meu corpo, tô aqui,
E qualquer um que chegar aí me pedir pra fazer, eu faço. Eu queria aumentar muito mais o tamanho do peito. E aí eu busquei o recurso do silicone. São postas as minhas mãos, entendeu? Pra não haver contato sangue com a pessoa. E uso isso, esse... Eu esqueci até o nome disso no momento. Eu ponho pra não suar, o suor não cair na pessoa, entendeu? Coloquei o silicone. Uma hora de relógio após ter colocado, eu senti que o lugar aonde estava, onde tinha perfurado para a seringa, a agulha, e ser injetado o silicone, estava amarelado. Tá me doendo muito, ficou muito bonito, muito bem feito o trabalho. E aí eu disse, ela tá me doendo muito, é assim mesmo? Ela disse, é assim. Eu tô satisfeita com o que eu fiz em mim. Eu conheço outras que estão satisfeitas com o que fez nelas. E a dor não passava, eu não conseguia deitar, aquilo me incomodando. Porque, na verdade, quando coloca o silicone no peito, se coloca umas faixas fazendo a divisão para que ele não desça por lá para as laterais ou para o abdômen, fique no local certo. No outro dia, perguntei a ela e percebi que o lugar estava muito amarelo e já abriu uma ferida. E aí, quando ela viu, disse, ah, deu problema, você vai ter que ir tirar. Disse, como deu problema? Não foi o silicone estéreo? Aí foi que ela disse que tinha usado, que usou na menina, que a menina já estava no HGE internada por conta disso. E agora, provavelmente, eu não faço questão, porque de lá pra cá, teve muitas amigas minhas que ou já morreu de silicone, não teve a época aí de 2001 pra cá, já morreu, muita gente já morreu de silicone, com óleo de silicone misturado e essas coisas, então não confio mais no silicone, então não faço nem questão mais de bombar. Dei entrada no hospital, fui, o médico cirurgião de plantão olhou e eu já não conseguia mais abrir os braços, então cortou embaixo, um corte muito grande e tirou o líquido, mas ainda tinha ficado líquido espalhado, né? Fiquei com sequelas, porque o silicone em si, ele se espalhou. Quando ele espalha, não tem como resgatar, certo? Fiquei com manchas de alguns nódulos causados pelo silicone no peito e a cicatriz. E eu tive uma parada cardiorrespiratória. O corte não levou ponto. Ficou aberto. Ficou muito grande o corte. E aí o que aconteceu? Como eu não podia levar ponto porque eu perdi tecido, eu tive que ir fazendo o curativo com ele exposto. Um dia, esqueceram, mas assim, eu passei 12 horas com o curativo, hoje houve um... aderiu, o tecido aderiu às gases. E tive que ter a ajuda de 3 médicos para poder fazer o curativo, porque o tecido não liberava as gases que estavam nele. Então, molhando, o médico teve que puxar a força para poder tirar. E tive mais sangramento, sofri mais. Foi muito difícil aquele período. E onde minha família estava, onde meus amigos estavam, as pessoas estavam olhando para mim com muita apreensão, porque achava que eu não ia escapar. Mas minha bunda. Mas a quantos lugares você fez? Eu já fiz aqui, aqui. A primeira parte foi isso aqui. Que eu tinha isso aqui vazio. Aqui, 1 litro, meio litro. Aqui eu fiz perna, um pouco aqui. Aí depois eu fiz aqui o quadril. Isso aqui, tudo é silicone. E depois eu botei aqui um pouco no peito, meio em cada peito. O meu permaneceu aonde eu coloquei. Tá vendo? Me juntou e me correu pra lá. Eu acho que meu peito tem feito. Só é um pouquinho grande. Eu mesmo pus silicone nos lábios. Eu pus aqui porque o meu negócio, meu maxilar era muito pra dentro, assim, entendeu? Se tivesse dado certo, a figura dela não teria sido tão denegrida quanto foi. E ela não teria respondido o processo
como ela responder. Porque deu certo, deu tudo bem, tá ótimo, ficou bonito, tá. Mas no momento em que dá errado, ela corre esse risco de estar sendo mal vista, sendo massacrada pela sociedade. É normal, com cheiro. Sua menina vai sumir. Uma besteira, uma obsessão. Cada um tem sua obsessão. Agora, eu não vou dizer que é uma besteira, porque eu já vi muitas amigas minhas botar, ficar bonita e outras morreres. Porque eu queria ter um corpo feminino, porque eu não me aceitava como eu era, de jeito nenhum. E não me aceito. Só que hoje em dia eu considero que eu sou uma mulher por ter feito três vezes, já ter aplicado silicone, já ter modificado meu corpo. Que se não fosse isso, meu corpo seria de um homem normal. A travesti só consegue mudar o seu corpo através dessa bombadeira. Né? Que se torna a única saída, o único escape, a única esperança para essa travesti, essa transexual. Né? Por conta que a prótese, a mudança de corpo através da prótese e pelo meio convencional é muito caro,
Então, o papel da bombadeira para a travesti, não é para a sociedade, para a travesti é muito importante. Hospitais públicos não põem silicone na gente, por mais que a gente queira. Eles não querem tirar, imagina botar. Eles não tiram com facilidade. Precisa que a gente esteja morrendo para poder drenar. Imagina colocar. Porque já é um ato cirúrgico de estética. Então eles cobrariam para fazer um serviço desse. Entende? Não. Mas entendeu. Você acha que eu tenho bombadeira? Nossa, vou matar a bicha, né? Aí acho que é um negócio de passou um rio? Vai matar elas. Vai dar elas estribuchando ali, morrendo, igual a galinha sem cabeça. Eu acredito que eu gostaria. Eu pensei numa atriz. Eu vou falar. Você não possa ser que você não é do tempo dela, mas você já fala em Leila Diniz já. Então, botei primeiramente o nome, Leila. E Cristel, porque eu vi uma atriz pornô no cinema, aí eu botei o sobrenome Cristel, né? Aí ficou Leila Cristel. Quando foi que você conheceu a Leila? Leila, conheci. É, tem assim uma cara, tipo assim, mais ou menos uns 9, 10 anos assim, entendeu? É, não tem problema, né? Quer que eu bote a boca? Quer dizer, ela tava esquecendo. Como ela não ia pra rua, ela começou a lavar roupa das pessoas lá embaixo. Tipo assim, na época de junho e julho, que chove. Então, eu tava aqui na janela, ela descia pra lavar uns bacinhos de roupa. Debaixo de chuva, ela lavando a roupa, chovendo, ela fumando cigarro. E com um aspecto tossindo. E não podia fazer nada, e nem falar nada. Eu falava o quê? Ô, bicho, tá nascendo, tá tomando chuva, vai ficar doente? E se ela precisava, né? O calo aperta no pé, né? De quem tá precisando, né? Das coisas. Então, eu vi ela lá embaixo lavando a roupa e tossindo, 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 se queixando. Eu cozinho aqui, faço tudo aqui, daí, cara. Esse quartinho aqui, só meu, um privativo só meu. Também ninguém me incomoda aqui. Quer mais água? Uma vez ia bombar um pessoal em Feira Santana, entendeu? Aí ela falou assim, ah, Silvana, eu vou deixar o meu gatinho em sua casa, que eu vou ficar 3 dias em Feira Santana, e eu dou a ração e te dou alguma coisa, né? Um cigarro, R$5, aquela coisa, né? Fica com o meu gatinho. Aí não rolou porque as pessoas não ligaram pra ela e confirmaram. Então, de repente, ela tinha essa preocupação de sair e se preocupar com as coisas dela, o teu gatinho. E dessa vez ela foi, deixou o gato aí, acho que deu o gato, jogou o gato fora, entendeu? E não avisou nada, queria se internar e foi rápido, foi, entendeu? Foi uma surpresa. Uma surpresa a morte dela, assim. Aí quando o pessoal souberam que ela tinha morrido, aí 2 dias depois, né, ligaram pro anterior dela, que é onde, em São Francisco Conde, né, ah, São Conde, né, avisaram o pessoal pra vir aqui pra ver que ela tinha falecido. Aí quando vieram ver o quarto, a TV não tá mais aí, no DVD, aí ninguém sabe quem foi, ninguém sabe quem foi, sabe como é, né, vieram, quando morre, ninguém gosta, gosta de vir, morreu, puf, entendeu? Aí foi essa, foi rápido assim, bicho. Rápido. Milena, essa aqui foi a amigona dela que acompanhou ela lá no hospital. Uma grande amiga dela que ficou lá dias e mais dias dormindo com ela, acompanhando ela em tudo. No hospital, Hospital Geral do Estado, quando ela foi se internar, as pessoas quando viam o nome de homem na identidade, que perguntava a mim, o que é que ela é sua? O que é que ele é seu? Ela é minha esposa. Micaelce é sua esposa? Micaelce é minha esposa. Ah, ficava assim, o pessoal entrava e saía, os enfermeiros ficaram logo curiosos quando chega. Fica olhando. É sua esposa, minha esposa, sim. Quando ela foi transferida para o Hospital das Clínicas, que
foram fazer a ficha dela, ela me chamou, mano, não precisa dizer que eu sou sua esposa, não. O pessoal não fica toda hora vindo aqui perguntar essas coisas. Eu, que nada, Michelle, besteira. Mas ela pediu pra eu não falar isso, porque no HGE toda hora era enfermeiro, troca de plantão, as pessoas ficavam naquela coisa, curiosidade. Vinha médico, ela ficou 15 dias, mas todo dia era a mesma pergunta, o que é que ela é sua? Todo dia era um médico, uma enfermeira nova, uma coisa nova. Minha esposa. No HGE, ela totalmente assim, maltratada assim, verbalmente, né? Como é que tá você, rapaz, que vinha uma mulher de peito, né? Aquela coisa de chamar de rapaz, né? A médica teve até um bom senso, colocou ela na ala feminina, né? Mas só que quando as enfermeiras veio, a enfermeira pegou, quando viu o nome dela, Micaels, tá fazendo o que aqui? Você é homem, tem que falar mais. Ela, em nenhum momento, ela questionou isso. Né, que Michelle sabia, Michelle era uma pessoa tão consciente que ela sabia que se ela fosse tentar algum conflito ali, podia ter até pior a situação dela, né, que é um hospital público, né, sabe como é, né? Em nenhum momento ela questionou nada. E foi negligente o médico no Hospital Roberto Santos, que o médico fez ultrassom, fez raio-x e outras coisas nela, e endoscopia, se eu não me engano, e o médico não viu nada. O médico disse que ela não tinha nada, que ela estava só com gastrite leve. E ela estava com pedra na vesícula, ela estava com um tumor no pâncreas também, e o médico não viu nada disso. Eu estava achando que ela estava sentindo de que ela não ia conseguir escapar, ela já estava bastante entregue, já sem ânimo. Eu falei, Michelle, fé, esperança, não se entregue, lute. Não se entregue, não, tem esperança, força, que você vai sair daqui e vai voltar para casa. E aí beijei ela a última vez que beijei ela. Tirei a máscara dela, beijei ela na cama. E aí fui embora. Quando foi no outro dia de manhã, eu nem fui trabalhar, parece que eu tava sentindo, eu fui daqui direto pra lá pro hospital. Quando eu cheguei lá, os médicos estavam tudo em cima dela, eu fiquei doido, meu Deus, o que é que tá acontecendo com ela? O que é que tá acontecendo? Os médicos sem querer deixaram entrar na sala. Já estavam começando a anestesiar dela, eu arrudiei correndo e peguei pela porta de trás, ela estava bem para a porta que eu vi entrando. Ela só fez olhar para mim, mas como se ela soubesse que estivesse me olhando pela última vez. Aquele olhar que ela deu para mim disse tanta coisa aquele olhar disse para mim. Aquele olhar disse, nossa, como eu amo você. Aquele olhar disse a ela, disse a mim, nossa, como eu queria estar em casa. Nossa, como eu queria estar em outro lugar. Aquele olhar disse tanta coisa, tanta coisa. Não deixaram eu falar com ela. Eu queria ter falado a ela pelo menos uma última vez. Ter dado um abraço nela, ela ainda sabendo e sentindo eu fazer aquilo. Nossa, como eu gostaria de ter falado isso, ter feito isso. Mas vai entender o operar de Deus, vai entender as obras de Deus, o que é que Deus faz. Né? Coloca uma pessoa daquela em meu caminho, me arranca, de uma hora para outra. Essa foi a primeira, essa a segunda e essa a terceira. Essa aqui foi a primeira, a segunda e a terceira, até sair essa foto. Aqui a gente na parada gay daqui também, em cima do trio. Tá em cima do trio aqui, tomando cervejinha, se divertindo. Todo canto já tá um mensageirinho do vento. Espelho que ela mesma emoldurou aqui, esse espelho. Tem bolas de cristal, de vidro pra tudo que é lado. A minha casa fica assim pra sempre. Eu não penso em tirar a casa do jeito que tá, não. Pretendo deixar com a mesma alegria que ela deixou aqui. Mesmas coisas eu pretendo. Alô? Aqui o balcão é muito incômodo, a casa é meio velha e sem espaço, aqui que mora muito, a gente fica, né, assim, articulação, sem movimento, eu vou mudar isso pra cá, botar essa pra cá, eu fazer o que era antes, né? Botar a sala pra cá, que fica mais espaço. Até os clientes até reclamam, tá apertado essa cama aqui, esse sofá, esse balcão. Vou botar pra cá, o tapete, as coisas aqui, as quintas aqui atrás,
deu falta peso. Ia ser hoje, mas eu marquei com vocês e não deu pra fazer essa mudança. Até o pessoal que tava aqui me ajudando, eu mandei dar uma saidinha pro campo, era vontade com vocês aqui. Porque a vida da gente é dura, dura, dura. A gente não ganha muito, então o que a gente ganha tem que fazer das tripas coração pra não faltar nada, né? E amanhã eu vou fazer o quê? Essa limpeza toda, né? E um feijoadazinho aqui, rapidinho, pra comer a barriga. Pra ficar mais fortinha. E com saúde. E se você tiver também aparecer aqui, pode aparecer também. Feijão também. Numa boa. Tomar um café também. O convite está aberto. Vai lá. Pipoca. Pode botar aqui? Então. Pipoca, salgadinho. Queimado. Estou vendo lá no colégio. Você faz o que é isso? Vendo. Vendo no colégio, Antônio Vieira. Onde eu estudo, na hora do meu intervalo, aí eu pego, passo e vou vender, boto a mesa e vendo. Depois eu vou passar lá de aula, é top, pra casa. Eu trabalhava com a bebida, eu vendia a bebida. Bebida, às vezes, o companheiro trabalhava. Antes trabalhava na rua, na noite. Depois da rua, da noite, cansei, fui vender bebida, cigarro. Lá no Pelourinho, no Centro Histórico, eu fui humilhado até por professora. A professora foi humilhada. Aqui é 10%. É por isso que eu não quero deixar aqui, porque aqui ninguém discrimina nada. Lá a professora, o nego me dava gargalhada, dava coisa, aquilo, bulia comigo, a professora não tava nem aí. E se eu fizesse um dever, tivesse certo ou não, para ela tudo outro é ótimo. Lá, do governo. O meu objetivo é melhorar a minha vida, de um dia me formar, ser veterinário. Ser veterinário. E ser algum. Porque eu sendo veterinário, ter uma vida melhor do que eu vivo, né? Cansada que eu já vi do mundo. Faço ainda, tenho essa vida porque não tem jeito. Eu me olho e vejo assim, ó, aquela sereia bonita ali e diz assim, meu corpo vai ficar assim e eu botar ele daquela forma que tá ali. É um sonho que eu vou realizar? Vou. Com bombadeira ou sem bombadeira, eu vou fazer isso. Música.
carro.